Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos para essa live do Sociência. Eu sou a professora Gabriela Debrelas, da Universidade Federal de São Paulo, pesquisadora do Sociência, dou as boas-vindas ao professor Maurício Moura, da George Washington University e presidente do Idea Big Data, professor André Roncaglia, da Universidade Federal de São Paulo, e a professora Karina Abraão, da Escola Polícia de Medicina, da Unifesp, que estará mediando este debate junto comigo. Esse é um momento muito importante para o nosso país. É, existe uma ansiedade generalizada. Estamos a três dias da eleição, uma das eleições mais importantes, é né, a eleição mais importante pós período da redemocratização. E temos aí um cenário bastante, é, enfim, né, disputado. Estamos vivendo numa sociedade com muito conflito e vamos ver o que está, o que, está, o que, o que, o que as pesquisas nos dizem, né? Então Tivemos aí umas, muitas surpresas com as pesquisas no primeiro turno e por isso queremos que o Maurício Moura, que é um especialista em pesquisa eleitoral, possa nos dizer um pouquinho mais, falar um pouquinho sobre metodologia, sobre o que os dados nos mostram agora, às vésperas do segundo turno e o que, que a gente pode esperar. Então, passo a palavra para o Maurício uh, e, por favor, coloquem suas perguntas no chat. A ideia é a gente, ao final da apresentação, ter o professor André Roncalha comentando. E a professora Karina também trazendo aqui pontos importantes, assim como eu. Muito obrigada. Bem-vindo, Maurício. Bom, é, professora Gabriela, obrigado pelo convite. Professora Karina, professor André, é um prazer estar aqui com vocês. É, eu sei que tem um nível de ansiedade enorme para falar de eleição presidencial, mas eu vou começar dando o contexto das eleições outras no Brasil e vou chegar, prometo, na presidencial rápido. É... Bom uma coisa que a gente teve na eleição da câmara e eu só queria falar que a gente é, tem a eleição na câmara a gente tem um dado que dois terços das pessoas resolvem o candidato é, da câmara nas últimas 48 horas e, 20, e um quarto decidiram no dia o candidato a deputado federal e a gente teve uma renovação aí de 39% né da câmara foi muito menor do que em 2018 e eu queria fazer um, um ponto aqui né e, essa é a configuração, para quem não sabe, mas o que eu queria fazer um ponto que a gente, olhando os dados, é, tem quatro variáveis que, que chamaram muita atenção da gente e explicam esse resultado. O primeiro, é, obviamente, é a alta probabilidade de reeleição. Como vocês viram ali, tem uma, tem uma alta taxa de continuidade né, na, na Câmara. O segundo, a gente fez um levantamento candidato a candidato, dos valores declarados é, de financiamento de campanha de cada um e, e o resultado né, de êxito ou não de eleição, e obviamente que é, aqueles que te conseguiram é, ultrapassar é, o valor aí ficar o 80, de 80% a 100% do teto aí de, de, destinado pelo TSE aumentaram muito a chance de reeleição. A gente também fez um levantamento de candidato a candidato sobre o engajamento de redes, número de seguidores, engajamento, aqueles que tiveram Maior número de seguidores engajamento também aumentaram muito a probabilidade de reeleição. Eh, e, obviamente, eh, a gente viu um, o histórico do partido nos estados, em termos de alcançar o coeficiente, também foi importante para a gente ter essa configuração aí. Eu queria só chamar a atenção eh, do número eh, do, do PL, né, de 99. A gente fez um, uma análise, eh, deputada a deputada do PL, tem mais ou menos 15 bolsonaristas e 74 que são ligados ao partido mesmo. Isso me chamou a atenção. Também chamou a atenção o a, a, a PT que passou a ter uma, uma, um percentual maior aí do bloco de esquerda entre aspas aí do governo brasileiro, o PT e o PSOL, e aí teve a diminuição do PSB e do PDT. Também teve uma diminuição muito grande do PSDB. É, então a gente teve aí um tem um, um parlamento aí bastante colorido, né? A gente fez aqui uma, uma uma divisão aí de como é que ficou o parlamento. É importante dizer, fazendo um cálculo bastante simples, a gente tem 131 deputados bastante aliados com o ex-presidente Lula tem mais ou menos 200, é, assumindo que o PL inteiro está com o presidente Bolsonaro que não necessariamente é uma premissa forte com o presidente Bolsonaro a gente tem os partidos do centro aí é, o PSD União Brasil MDB PSTB enfim é, esse aqui é uma a taxa de renovação mais ou menos pelos os estados né você vê que foi bastante heterogêneo alguns estados tiveram uma renovação bastante mais alta do que os outros é, e, ou seja não é uma não é uma coisa é, totalmente homogênea em termos nacionais, mas também também ficou a frustração aqui como como pesquisador da baixa da baixa baixo engajamento das pessoas na eleição da câmara e o grau de decisão muito forte nos últimos dias, né? E aí eu queria falar um pouco do senado e o senado a gente tem um problema sério que depois que a gente teve a redução de 2014 para 2018 de 12 semanas de campanha para seis semanas de campanha a eleição do senado ela praticamente entrou no hall de decisão é, do, das pessoas, na cabeça das pessoas, o, o, o timing de decisão igual ao de deputado. Só para vocês terem uma noção, é, a gente pegou todas as pesquisas de sexta e sábado, é, regionais, estado por estado, né? E mas a média era 60% de pessoas que, na pesquisa espontânea, que elas perguntavam espontaneamente quem ia votar para o Senado, 60% na sexta-feira diziam não sabem quem ia votar para o senador no domingo. Então, a gente teve... É, Cada região teve algumas coisas muito interessantes sobre o Senado, Eu queria só destacar na região norte a reeleição do Omar Aziz e do Davi Columbre, a perda da, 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 da cadeira do Tocantins da Cátia Abreu, foi uma derrota bastante substantiva lá, e a segunda tentativa frustrada do Romero Jucá de ser eleger em Roraima. Aqui no Nordeste, o Nordeste mostra bem a importância de você ter nomes conhecidos e reconhecidos para uma eleição do Senado. Lembrando que a eleição de Senado, para mim, ficou no pior cenário, porque é uma eleição de baixo engajamento, é uma eleição que cada vez mais tem sido decidida na última hora. E por que, que eu falei que é, o fato de ter reduzido a campanha de 12 semanas para seis semanas impacta? Porque as pessoas, elas primeiro se conectam na eleição de presidente, que tem uma avalanche de informação, depois na eleição de governador, depois ante-senador e depois ante-deputado. Agora o senador está praticamente no mesmo time de deputado, sendo que o senador é uma eleição majoritária de um turno só. Mas no Nordeste a gente teve vários ex-governadores é, se elegendo, e foi interessante ver que são nomes é, obviamente conhecidos e foram poucos os lugares onde os eleitos pelo Senado tiveram a maioria dos votos, ou seja, mais de 50%. E no Nordeste a gente teve o Renan Filho com mais de 50%, cento, Camilo Santana com mais de 50%, cento, Flávio Dino é, e o Elton Dias nessa condição. Né? No, no, na região é, Centro-Oeste, é, a gente chegou, eu, eu fiz pesquisa para o né? No, no DF, na véspera da, da eleição, no sábado, Três quartos dos eleitores do DF não sabiam falar espontaneamente o nome de um candidato ao Senado, e a gente viu, é, pegando a, a, a zona de votação do Bolsonaro, o resultado do Bolsonaro por zona de votação da Damares, que teve um, uma, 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 um resultado muito correlato. Né? É, a, gente, a gente teve em Goiás o, o senador que teve o menor percentual para ser eleito senador, um quarto dos votos e um desempenho muito ruim do ex-governador Marconi Perillo. Já no Mato Grosso do Sul e no Mato Grosso, as pesquisas anteciparam bastante o resultado da Teresa Cristina e do Wellington Fagundes, que eram amplamente favoritos, mas mesmo assim, a gente chegou na véspera é, com bastante indecisão, e mesmo assim os dois tiveram uma correlação muito grande de zonas eleitorais com o resultado do Bolsonaro. A mesma, é, no Sudeste, a gente teve a eleição mais apertada de senador entre o Magno Malta e a Ruz de Freitas no Espírito Santo, foi a, foi a apuração mais próxima que a gente teve de Senado, em Minas Gerais, o Cleitinho estava na frente nas pesquisas e também é, ganhou, né? Tirou a vaga aí do Alexandre Silveira. O Romário teve uma votação bastante baixa no Rio de Janeiro, menos de trinta por cento dos votos, mas tinha muitos candidatos, principalmente no campo da esquerda do Rio, obviamente que isso prejudicou aí o Alexandre Molon, ficou bastante distante. É, em São Paulo, São Paulo é um caso interessante porque o Marcos Pontes é, teve basicamente a, as mesmas zonas eleitorais do Bolsonaro, impressionante como você plota o, o, o mapa né, de, de eleição. E uma coisa que eu fiz assim interna, não divulguei, foi duas semanas depois da eleição, eu perguntei para os eleitores do Marcos Pontes, do Senado, quem que, que eles sabiam do Marcos Pontes. E um quarto não sabia que era Marcos Pontes, apertado de ter votado no Marcos Pontes. Ou seja, tem uma correlação muito grande com a eleição presidencial. É, no, no Sul. O Sérgio Moro quase perdeu a eleição no Paraná. É, se não tivesse o, um desempenho tão fraco do, do Álvaro Dias, talvez ele tivesse perdido. É, em Santa Catarina, é, o Raimundo Colombo, político muito conhecido lá, perdeu muito feio do Jorge Self, que também é, teve uma correlação enorme com a votação do Bolsonaro. E a mesma coisa aconteceu no Rio Grande do Sul: teve uma, uma, uma correlação entre o voto do Bolsonaro, o voto no Onix e o voto no Hamilton Mourão, que acabou sendo eleito. Os governadores, eu queria chamar a atenção que foi uma das maiores taxas de continuidade de reeleição de governador da história desde 1998. É, só para vocês terem uma noção, quando a gente olhava é, a avaliação dos governadores, estado a estado, eles tinham em média 15 pontos percentuais a mais do que a avaliação do Bolsonaro, nacionalmente. E a avaliação dos governadores começou a descolar do Bolsonaro na metade do ano passado. E eles chegaram para a eleição muito melhores posicionados. Por exemplo, no Norte tiveram várias reeleições aí. É Acre, Roraima, Tocantins, Pará, sendo que no Pará teve o, o candidato reeleito mais bem votado, que é o Welder, é, com 70,4. E a gente tem no segundo turno tanto no Amazonas quanto em, é, em Rondônia governadores é, com bastante chance de ser eleito, principalmente no Amazonas, é, que o Eduardo Braga lá do MDB tem muita rejeição. É, eu queria destacar a votação correlata é, dos, dos governadores. Teve votação correlata com o Bolsonaro, teve votação correlata do Lula com os governadores. No Nordeste, a gente teve isso muito forte com o Emmanuel de Freitas né, no Ceará, que ganhou no primeiro turno, impressionante a correlação com os votos do Lula, a mesma coisa, obviamente, no Jerônimo Rodrigues na Bahia. Também aconteceu essa correlação com, no Piauí com o Rafael Fonteles, apesar que no Piauí o Ayrton Dias foi eleito senador e o governo lá tinha uma avaliação super positiva, Fátima Bezerra foi reeleita, também tinha um governo bem avaliado, em Sergipe, o, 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 o candidato que estava na frente foi impugnado na véspera da eleição, na sexta-feira, e o, e o Rogério Carvalho tem uma votação muito correlata com a votação do Lula. Então, é, a gente percebeu o mesmo movimento com o Bolsonaro nas outras regiões, a gente teve é, na região Nordeste. Eu só queria destacar que a gente tem segundo turno em Alagoas, que é uma coisa bastante complicada por questões legais lá com, é, com o candidato Paulo Dantas, né? A gente tem na Paraíba, onde o João Azevedo é, é, é governador e está liderando as pesquisas e é, é favorito, e a gente tem uma eleição aberta é, em Pernambuco, lembrando que Pernambuco foi a eleição mais disputada do Brasil de governador, tiveram cinco candidatos com dois dígitos de votação, e a Raquel Lira, que é, não sei, é, ela está liderando pesquisa agora, mas ela teve o marido dela faleceu às 10 da manhã do dia de votação. Do primeiro turno foi uma tragédia lá, mas é, a gente tem, mesmo a Raquelina não sendo apoiada pelo Lula, né, que é o caso da Marília Rais, ela está ela tá liderando todas as pesquisas locais lá. É, no Sudeste, o Renato Casagrande é um governador bem avaliado, eu, eu esperava que ele fosse ganhar no primeiro turno, mas ele é amplamente favorito agora no Espírito Santo. O Zema ganhou no primeiro turno, também é um governador bem avaliado. Depois eu vou falar mais para frente sobre o Luzema. É, Cláudio Castro teve uma votação acima do esperado, mas principalmente fora da região. É metropolitana, a capital metropolitana do Rio, praticamente no interior ele ganhou com 80 a 20, 90 a 10 e o Freixo basicamente teve voto na capital e na metropolitana. Tarcísio teve uma, o São Paulo era uma coisa, eu, eu falava que São Paulo podia acontecer qualquer coisa porque na véspera da, no sábado tinham 35% das pessoas que espontaneamente não sabiam falar o nome de um candidato a governador, que é uma coisa que nunca aconteceu é, desde que eu faço pesquisa. Então o Tarcísio também uma correlação enorme com a votação do Bolsonaro. É, e também a gente teve zonas eleitorais, principalmente na periferia, onde teve voto do Lula e do Tarcísio e do Rodrigo, ou seja, gente que votou no Lula e não votou no Haddad para governador. isso é muito forte também na periferia de São Paulo. O, o Centro-Oeste foi uma, três reeleições, o ibanês é, no DF, Ronaldo Caiado e Mauro Mendes, é, e também governadores bem avaliados, é, o, no segundo turno tem um não tem, não tem governador no Mato Grosso do Sul no segundo turno. São dois novos candidatos. Então, é uma eleição talvez a mais disputada do Brasil. Pode dar qualquer um. Os dois ali são bolsonaristas. No Sul, o Ratinho Júnior foi eleito. Também o Ratinho Júnior tem dois terços de avaliação positiva. O Jorginho Melo, né, o candidato do Bolsonaro, é na Santa Catarina. Me chamou a atenção o PT ter ido para o segundo turno em Santa Catarina. Tinha muitos candidatos de direita e acabou o PT indo para o segundo turno, que é um excelente resultado, mas não tem nenhuma chance ali, porque... A rejeição do PT em Santa Catarina é muito alta. O Bolsonaro deve fazer 70% dos votos lá em Santa Catarina, pelo que a gente tem de dado. No Rio Grande do Sul, o Onix eh, e o Heinz tiveram uma votação correlata com o Bolsonaro e a soma dos dois dava mais ou menos 43 dos válidos. O PT quase foi para o segundo turno no Rio Grande do Sul e agora o Eduardo Leite eh, ele, tem, ele tem tido um desempenho muito bom em debate e está liderando as pesquisas e a gente tem aí a esquerda no sul votando contra o Onix. Ali está um cenário muito positivo para o Eduardo Leite. É, agora, falando da presidencial, uma primeira coisa que eu queria dizer para vocês é que o evento virada é um evento bastante improvável. É, é um evento possível, óbvio, mas bastante improvável. sim Eu peguei todos os dados de é, prefeitos e governadores que foram para o segundo turno, porque a gente sabe que o presidente não teve uma, nenhuma virada desde 1998 e tem 75% dos casos: quem estava em primeiro acabou ganhando. É, esse número ele, ele baixa quando quem tava em primeiro teve uma vantagem maior do que cinco pontos percentuais. Esse passa passa a ser 10% dos casos, né? E a gente só tem um único caso de virada onde o primeiro colocado teve mais de 48% dos votos no primeiro turno e mais de cinco pontos percentuais de vantagem. Foi o caso do Eduardo Azeredo com o Hélio Costa em 94 no estado de Minas. E mesmo com o Eduardo Azeredo era do PSDB e no ano do Plano Real, e o Hélio Costa na última semana sentou na. Na, na cadeira de governador e é, isso obviamente não, não funciona você sentar na cadeira de governador antes de ganhar a eleição é, eu queria é, dizer para vocês que na minha opinião a pergunta mais importante da eleição que é uma pergunta que eu monitor desde o ano passado é se o Bolsonaro merece continuar é, porque o Bolsonaro é o protagonista dessa eleição é, e reeleição é um quase um referendo sobre o presidente e vocês veem que é, é a boa notícia é que é, dos dados que eu tenho de governador, do merece continuar ou não, e de eleições presidenciais na América Latina e nos Estados Unidos, não tem ninguém que foi reeleito com mais de 45% de não merece continuar. O Bolsonaro nunca teve 45%, ele sempre teve acima dos 50%. Essa é a boa notícia, mas a má notícia é que ele vem apertando aí desde o do, do começo do ano, apertou na reta final. E acho que talvez, e essa pergunta é a pergunta, na minha opinião, que melhor reflete a diferença que a gente tem na eleição aí, é, dois, três pontos percentuais. Aqui eu fiz uma, importante essa, esse, esse gráfico, esse é o gráfico, eu peguei os dados de a aprovação de governo, de presidentes, basicamente a avaliação ótima e boa, de todas as pesquisas públicas, é, e tem dado desde 1985, eu fiz um, um agregador de pesquisa e co vou comparar aqui o desempenho de avaliação positiva de Fernando Henrique no primeiro mandato, Lula no primeiro mandato e Dilma no primeiro mandato, e Bolsonaro, um mandato que todos tentaram a reeleição. E a gente compara os mesmos momentos, né? Então a gente está aqui, né? Você a gente está quase na ponta do gráfico ali, o fim do mandato. Meu o Lula estava muito bem em 2006. O Fernando Henrique melhorou em 98, mas piorou logo foi reeleito com a crise da Rússia ali. E o Bolsonaro basicamente está com o mesmo desempenho de aprovação que a Dilma tinha ali. É, como vocês estão vendo ali a, a curva verde, a curva meio marrom, curva verde do Bolsonaro, a curva meio marrom da Dilma. O problema do Bolsonaro é que o Bolsonaro, quando a gente olha o agregador de avaliação negativa que é o ruim e péssimo, ele está bem, bem acima dos pares dele que tentaram reeleição, está bem acima de Fernando Henrique, de Lula, e mesmo da Dilma, que teve a reeleição mais é, disputada de todas. Então, isso que faz com que o Bolsonaro tenha muitos problemas de reeleição, porque justamente essa relação, a aprovação reprovação dele é muito ruim. Dito isso, a gente está. Essa daqui é a curva de rejeição. Eu sempre defendi que essa eleição é uma eleição, é uma batalha de rejeições. Então, assim, eu sou. A minha a filosofia foi sempre assim: não adianta só olhar. Para a pergunta estimulada de intenção de voto, ela diz muita coisa, muito pouco, porque a gente, obviamente, tem que estimular as pessoas a responder e as pessoas não vivem política como a gente vive. Então, é, e no caso do Lula e do Bolsonaro, eu sempre achei, eu sempre entendi que era o diferencial de rejeição que ia espelhar melhor as duas candidaturas. E, obviamente, que isso tem. Hoje está mais ou menos quatro pontos percentuais, cinco pontos percentuais, a depender da pesquisa, a diferença de rejeição. Eu acho que essa é a diferença real aí de potencial de voto. Potencial, obviamente, não significa a tradução total nos votos. né? E aqui eu queria lembrar que uma das coisas que come voto, e aí quando perguntam por que, que as pesquisas erraram, blá blá blá, é uma das coisas que eu vou falar que é uma coisa é a amostra total que é feita para a população total, outra coisa é voto válido, que você tem que descontar a abstenção. E a única pesquisa que captura abstenção na sua plenitude é a pesquisa de boca de una. A gente não teve pesquisa de boca de urna, porque agora a apuração começa aberta às cinco da tarde. Mas eu queria mostrar aqui a curva de abstenção. Né? A gente ó, só perceber que no segundo turno sempre teve uma abstenção maior do que no primeiro, e a maior explicação técnica disso é que estados onde tem segundo turno de governador costumam ter um, dois pontos percentuais a menos de abstenção do que estados que é, não têm. Segundo turno de governador, a gente tem segundo turno em 12 estados dessa vez. E eu acho que a abstenção é, é uma das coisas mais difíceis de, de antecipar, mas os dados do TSE de 2022 dão algumas, algumas pistas sobre a abstenção. A principal dela é que né, uma das coisas que mais explica a abstenção no Brasil é escolaridade. Você vê que metade, mais da metade dos analfabetos é, não votaram, né? É, e você vê que praticamente só 11% de quem tem superior completo vota. Isso não é uma distribuição é, de abstenção exclusivamente do Brasil. É, a renda costuma explicar a abstenção, mas o mais importante é que é, essa abstenção maior ela come mais os votos totais é, do, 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 do ex-presidente Lula, porque o perfil de eleitor dele é um perfil de renda mais baixa, de escolaridade mais baixa. Então eu, eu, eu defendo a tese, a hipótese que se todo mundo fosse votar, o Lula ganhava no primeiro turno. Se o voto não fosse obrigatório, provavelmente o Bolsonaro estava na frente, porque o grau de mobilização do perfil dele é maior e não foi maior só nessa eleição. Foi maior em 2006, foi maior em 2010, foi maior em 2014, foi maior em 2018. Então, assim, uma das coisas que eu defendi era que era muito difícil ganhar no primeiro turno, porque a abstenção bate de uma forma heterogênea e bate mais nesse perfil de eleitor. E a gente agora tem uma, uma dificuldade no segundo turno, que é tentar estimar a abstenção. Lembrando que a abstenção ela é fundamental para uma eventual virada do Bolsonaro, se não tiver uma abstenção comendo a diferença, vai ficar muito difícil. E a gente tem argumentos a favor e contra a abstenção do Lula e Bolsonaro no segundo turno. O do Bolsonaro, vocês já viram ali, que é a questão da escolaridade, a relação renda-escolaridade-abstenção. Para quem não sabe, o voto para analfabeto não é obrigatório, obviamente que a gente tem quase 6,3 milhões de analfabetos e isso... É, obviamente, com, com, que em localidades com o perfil mais é, forte do Lula. A gente tem para o Bolsonaro uma boa notícia, que é lugares onde ele foi muito bem, que é São Paulo, é, Mato Grosso do Sul, Santa Catarina do Grande do Sul, vai ter segundo turno, principalmente em São Paulo, é uma excelente notícia, porque São Paulo, é, é, na teoria, é um lugar onde o Bolsonaro potencialmente pode reduzir mais a diferença nacional. E a gente sabe né, que ah, existe uma pressão aí para dificultar transporte em alguns lugares onde... É, o perfil de eleitores, pensando em cima dos prefeitos, né? Onde tem mais eleitorado do Lula, e obviamente, em locais onde tem mais eleitorado do Bolsonaro, vai ter mais facilidade do transporte. Dito isso, a gente vai ter passe livre em 125 municípios, se não me engano, e é muito importante isso na capital, porque foi na capital que o Bolsonaro mais perdeu o voto em relação a 2018, em termos percentuais. O Bolsonaro avançou no número de municípios que ele ganhou em relação a 2018, mas em todas as capitais, principalmente do Sudeste, ele teve uma diminuição de voto percentual, e obviamente. As capitais facilitarem o transporte pode ser é, ruim para o Bolsonaro e positivo para o Lula. Além disso, é, eu não vejo uma tendência de abstenção muito maior no segundo turno do que agora. É, eu fiz um cálculo que para o Bolsonaro aumentar muito a probabilidade do Bolsonaro virar abstenção tem que estar na casa dos 24 pontos percentuais. Eu acredito que esse é um cenário improvável. A gente tem um feriado é, de um servidor público dia 28 e no dia 2 do 11. O feriado costuma aumentar a abstenção em barros de classe média e classe média alta, que são pessoas que têm mais recursos para viajar. Outra boa notícia para Lula é que teve, a gente nunca teve tanto segundo turno no Nordeste, e principalmente em dois colégios eleitorais que são críticos que é a Bahia e Pernambuco. E a gente tem uma, um dado que é internacional e que é, ele se materializou no segundo turno no Chile, no Peru e na Colômbia que foi o fato de eleições muito polarizadas que obviamente. São pautadas aí pela rejeição, elas produzirem uma maior é, presença dos eleitores. Eu queria só lembrar: eu sei que tem um grau de insegurança enorme em relação às pesquisas, né? E, e obviamente, como, como profissional aqui, técnico, tem que ser muito frio. É, eu queria só dizer para vocês que é, as pesquisas de segundo turno são muito mais simples de executar por dois motivos. O primeiro, que a gente tem um resultado como referência e, e de alguma maneira a gente consegue calibrar principalmente a estimativa de voto válido, onde a abstenção entra na equação. E a segunda é que o eleitor já passou pelo processo de decisão, né? Que não tem mais eleitor muito. Até que gente, o número de indecisos e pessoas que podem mudar de voto agora, nesse instante, é muito menor do que no primeiro turno e muito menor, inclusive numa eleição polarizada comparada com 2014. Mas eu só queria falar para vocês que é, essa comparação de voto válido com voto total é muito perigosa, porque é, eu peguei a, a pesquisa espontânea que a gente publicou praticamente na véspera da eleição, e a pesquisa espontânea. Eu gosto muito da pesquisa espontânea, porque ela dá o real grau de engajamento do eleitor, porque se ele é capaz de falar espontaneamente o nome de um candidato político da cabeça, mostra que ele está ligado na, na eleição. E, assim, é, é, é muito melhor do que estimular. E a outra coisa, no Brasil, se vota espontaneamente. Você não vai para a urna no Brasil, como em outros países, na Europa, por exemplo, que você vê todos os nomes de candidatos, você tem que marcar o seu. Você vai para a urna e votar espontaneamente. Então, eu comparei o resultado total, da amostra total espontânea da véspera, com o resultado do TSE. O Lula, na verdade, ele teve 36,60% dos votos totais. Você vê como a abstenção come o resultado do Lula e o Bolsonaro teve 32,64% dos resultados totais. Que é base... na, na, na quinta-feira na véspera do primeiro turno a, a espontânea estava dando 39 para o Lula e 33 para o Bolsonaro, que basicamente foi o resultado é, da eleição com uma abstenção aí de 20,95. A espontânea dava 18% de não sabe. De, na espontânea você vê que dialogou bastante com a eleição. Por isso é muito perigosa essa, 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 a métrica de voto válido. A, a, a imprensa demanda isso muito da gente, um voto válido, mas eu não gosto de voto válido. O voto válido só funciona em pesquisa de boca de urna, que a pessoa já votou, ou seja, não tem mais a, o mecanismo de decisão ou não, porque o voto já aconteceu. E também na pesquisa de boca de urna, a gente consegue estimar quem realmente apareceu para votar. e isso, Mas só para lembrar, no segundo turno, só para dar uns dados, como o segundo turno é, é bastante estável em termos de pesquisa e resultado. Esse aqui é o. A última semana de segundo turno em 2002, né? Você vê que a curva bastante estável em relação ao resultado. Aí, em 2006, a mesma coisa. 2006, as pesquisas capturaram logo de cara, na, na segunda semana do segundo turno de 2006, a, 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 a diminuição dos votos do Alckmin. A 2006 foi o único ano que eleitores do Alckmin no primeiro turno passaram a votar no Lula no segundo turno. A gente vê isso bastante nos mapas das zonas eleitorais de 2006. E aqui o resultado de 2010 também, bastante constante aqui é, no segundo turno. 2010 foi, foi talvez um dos anos mais estáveis e assim, né? mais fáceis de, de monitorar o segundo turno, foi bastante estável. A gente teve um ano que foi bem complexo, foram talvez uns anos mais difíceis para mim para fazer pesquisa, que foi 2014. Aqui a gente tem, obviamente, a última semana com várias pesquisas, só tem uma, só uma pesquisa na época, o Census dava o AS na frente, mas de qualquer maneira. É, a pesquisa ali refletiu bem o resultado de um ano muito difícil que foi 2014, né? E aqui a gente tem 2018 também bastante estável. É, o resultado a gente teve uma variação na, na, na terceira semana, mas na última semana antes do resultado o resultado foi bastante previsível aqui. Então assim as pesquisas de segundo turno diferentes do primeiro turno, onde tem pessoas que estão indecisas, a, aonde tem uma abstenção batendo sem um conhecimento prévio, elas têm muito mais volatilidade do que no segundo turno. É, aqui eu, eu fiz uma, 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 uma evolução aqui do voto espontâneo ao longo do tempo e o resultado, é, ou seja, é, a gente tem uma, uma, uma boa leitura de voto espontâneo, inclusive a queda aí do Ciro na reta final. E aqui eu, eu fiz um resumo aqui, queria gastar um pouco de tempo nesse slide, na verdade, a gente pegou a diferença do Lula e do Bolsonaro é, no primeiro turno, que é o, que é a, a, coluna, a, a coluna azul ali, e a, a bolinha com a figura do candidato é onde o Lula está na frente, quando tem Lula é Lula na frente, quando tem Bolsonaro é Bolsonaro na frente, então o azul é a diferença dos dois no primeiro turno, e o amarelo são a, as pesquisas que estão saindo agora é, estaduais, são diversas, tem pesquisa de tudo quanto a jeito, para a gente olhar mais ou menos se a diferença tem, aumentou ou não. O Bolsonaro aumentou a diferença em locais onde tem pouco voto, é, o Lula praticamente no, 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 tem aumentou, aumentou a diferença praticamente na, na, em Pernambuco, no resto ele está bastante estável, mas é, o problema do Bolsonaro que o Bolsonaro precisa aumentar muito a diferença em São Paulo e Minas e a gente não vê isso nas pesquisas até agora. né? Inclusive, em Minas tem saído é, várias pesquisas onde o resultado está tá disputado, mas está muito parecido com o do primeiro turno, lembrando que o Lula teve 500 mil votos a mais em Minas e eu queria falar de Minas porque Minas é como vocês sabem né é, todo presidente eleito é, ganhou Minas no segundo turno é, e a, o resultado de Minas costuma ser o resultado do Brasil em termos percentuais só teve um ano que não refletiu assim na plenitude e eu queria lembrar aqui que eu tô, esse aqui é o mapa de 2006 do primeiro turno de 2006 do, do voto Lula né, regiões que o Aécio que foi reeleito em 2006 com dois terços dos votos em Minas teve voto e, e gente que votou no Aécio e no Lula que é um fenômeno é, que se repetiu em 2010, que, que a gente chamou de Anastasia Dilma, a gente que votou na Anastasia, que na época tava, é, ele tinha assumido o governo em abril, porque o Aes concorreu ao Senado, mas era uma reeleição né, do Anastasia. O Anastasia, lembrando que tanto o Anastasia quanto o Aécio ganharam em primeiro turno, ou seja, é, tiveram um belo desempenho, como o Zema teve em 2022. E a, a, aqui o mapa agora é do Luzema, que é o, o mapa do, de muita gente que votou no Zema e votou no Lula, é, a gente não está vendo agora na, na, nas pesquisas de Minas é, o, uma virada. É, a gente vê o Bolsonaro competitivo, ele pode até ganhar em Minas, mas não vai ser de Minas que ele vai tirar a diferença. É, e aí, só para terminar aqui, é, os potenciais finais de virada do Bolsonaro seriam um excelente desempenho em São Paulo nas pesquisas, um excelente desempenho em Minas é, e também uma perspectiva de abstenção que tire aí os votos do Lula. Então, essa era a minha introdução, Gabi. Não sei se eu estourei o tempo aqui. Obrigada, Maurício. Muito obrigada. Sua clareza na exposição são importantíssimas. Eu acho que é, você trouxe aí dados relevantes, alguns preocupantes. Eu acho que a situação ainda é, né, pelos dados. Uh, temos aí um momento bastante delicado e crítico. A gente está aqui, é um grupo né, de pesquisadores que, obviamente, defendem a democracia, a vida, a paz as instituições, né, o Estado democrático de direito. Então temos aqui uma situação que merece todo cuidado, toda atenção. Eu gostaria de convidar, agradeço novamente, Maurício. Eu gostaria de convidar agora o Professor André para debater com você um pouquinho esses dados. A Professora Karina e eu estamos olhando as perguntas que estão no chat. Eu agradeço a todos que estão se manifestando. Muito obrigada. Bom, agradeço demais aqui ao convite da Gabriela, da Karina. É, eu vou fazer uma reflexão em cima dessa fala do Maurício, que é uma fala que deixa a gente um pouco esperançoso, né? Quem espera uma mudança na maneira como o governo do Brasil está sendo conduzido, mas eu vou aproveitar já uma pergunta que apareceu aqui no chat para tentar oferecer algum comentário em cima do que o Maurício colocou. Eu acho que tem um fenômeno importante. Que apareceu principalmente após o sucesso dos programas de proteção social que o PT fez durante os 13 anos de governo, que é a ideia do pobre de direita. Então, essa figura muito esquisita, quase um ornitorrinco, assim, do ponto de vista sociológico, que seria uma pessoa que depende muito do Estado, mas ao mesmo tempo tem um elevado ressentimento com relação ao Estado. Uh, novamente, eu não sou sociólogo, mas eu quero fazer uma provocação para a gente refletir aqui sobre o que vai acontecer. Uh, a partir de domingo porque não vai acabar domingo né? esse é um processo estrutural que a gente está vivendo em que nós vamos precisar reabilitar a imagem do estado reabilitar a, a política pública em si para que a gente consiga restabelecer o caminho da democracia não vista apenas como uma alternância pacífica do poder em que os candidatos não atentam sistematicamente contra as próprias regras do jogo mas a democracia no contexto material, de as pessoas se reconhecerem como partes da, da cidadania, como partes da sociedade, e efetivamente conseguirem construir seus sonhos, se desenvolver como pessoas, como indivíduos, mas também como comunidades. Então, a figura do pobre de direita, eu começo a refletir sobre um um processo que ficou chamado na sociologia e acabou vindo para a economia aqui também, é o chamado paradoxo da redistribuição. De dois sociólogos suecos do final dos anos 90, o Cope e Palmer, em que eles mostraram, pegando vários países, que existia uma um padrão que dizia a respeito a um aumento do orçamento de proteção social, de gastos sociais, que promovia uma melhoria do bem-estar das sociedades. Só que depois dessa melhoria, Gradativamente diminuía o suporte social ao tamanho daquele orçamento de proteção social. Então, é a ideia de que, uma vez que a política social cumpriu a sua tarefa, o apoio político a você manter orçamentos de proteção social grandes ia diminuindo, e a tendência era então diminuir o tamanho desses orçamentos no tempo. Para o caso brasileiro, a, a discussão em geral tende a negar a ocorrência desse processo. Tá. Ainda é bastante controverso isso dentro da, da literatura de desigualdade, da literatura uh, como um todo sobre pobreza e, e, e bem-estar social, mas eu queria pegar este ponto talvez para ressaltar um aspecto que o Christian Dunker uh, escreveu hoje num artigo publicado no The Intercept sobre exatamente essa figura. Né? Por que, que o Bolsonaro não cai? Por que, que a despeito de tudo o que ele atuou contra o Estado, de tudo o que ele atuou contra as instituições, Contra elementos basilares da economia, como política fiscal, a própria política monetária, como os investimentos elementares que uh, são dados por lei pela Constituição, ele não cai. Mesmo assim, o Maurício vem aqui e mostra dados para gente em que a gente tem que torcer para quem é contrário ao Bolsonaro por um ou dois pontos. A expectativa das pessoas é que deveria ser 5, 10 pontos, 15 pontos de diferença, ou não ter 40 milhões ou 50 milhões de pessoas ameaçando votar no Bolsonaro. Então, o primeiro aspecto eu acho que tem a ver com a própria, vamos, vamos chamar de insuficiência das políticas uh, de proteção social que o PT fez, de elevação das pessoas da pobreza, sem o oferecimento de um sistema econômico que pudesse empregá-las de maneira sistemática nas décadas seguintes. Então a gente tira as pessoas, mais de 40 milhões de pessoas da pobreza, as coloca em termos de renda na classe média, enche-as de endividamento, enche-as de sonhos de consumo, de padrão de vida, e depois com a crise econômica que se inicia, com a derrocada das commodities em 2014 e toda a reação do governo Dilma para tentar sustentar a atividade econômica, a gente começa a ver uma deterioração econômica sustentável. O problema, e aqui eu dependo dos sociólogos que vão analisar isso com o tempo, me parece ter havido um chaveamento, uma mudança de chave na cabeça da pessoa que abandonou o seu emprego por conta do, da própria desaceleração econômica, então um desemprego maciço que ocorreu a partir de 2015 com a virada do governo Dilma. E essa pessoa inicia então o que se chama de empreendedorismo por desespero. A pessoa vira né, um empresário, um microempresário, abre uma MEI ou vai para o setor informal, e há uma mudança de chave na compreensão dessa pessoa sobre o que governa a economia, sobre a dinâmica da própria política. Então, você tem uma figura de uma pessoa que está precarizada, ela está num emprego ruim, muitas vezes é por conta própria, a atuação dela, e ela então se coloca na posição de um empresário que agora quer menos Estado nas costas dela, a não ser quando quando tiver um choque sistêmico em que né, via, por exemplo, algum o, o programa que foi arrolado pelo governo durante a pandemia de ajuda aos micro e pequenos empresários. Né? Esse chaveamento, que acho que a gente ainda vai demorar muito tempo para entender, ele talvez esteja por trás dessa identificação de frações expressivas da sociedade com o ideário, o ideário do empreendedor de si mesmo que o Jair Bolsonaro e Paulo Guedes expressam de uma maneira muito sofisticada e aqui eu entro no segundo ponto que eu acho que é fundamental para a gente entender então existe um aspecto ideológico no sentido de Marx ou seja uma inversão da causalidade na, na, na leitura da realidade sobre quem governa quem é governado sobre a maneira de se enxergar a realidade ou seja o pobre empregado precarizado ele acaba se vendo como empresário ele adota o padrão de entendimento da elite econômica e daí a, a explosão de de grandes ideólogos, né? Esses criptoevangelistas, o pessoal que defende né, a educação financeira como libertação pessoal e assim por diante. Né, essa teologia da prosperidade agora adaptada às redes sociais. Esse segundo elemento que vai pegar essa massa de transformação social, aqui eu acho que o economista ajuda muito pouco, então eu tô entrando temero temerosamente aqui num terreno que não é meu, mas apenas a título de provocação que é o uso das redes sociais que o Jair Bolsonaro fez. Então, o Bolsonaro e toda a campanha a partir de 2018, eles fazem uso da tecnologia de redes de uma maneira que expressa e evoca aquilo que aconteceu em outros países, particularmente nos Estados Unidos, que é o uso da chamada capilaridade multidiscurso, que ficou conhecido como o caso da Cambridge Analytica, né, lá no no caso da campanha nos Estados Unidos, em que você fazia mensagens talhadas para determinados nichos de opinião, com recortes de raça, gênero, de posicionamento político e principalmente do ponto de vista uh, da sua aspiração com relação à sociedade. Essa forma de, de identificar esses grupos por meio de tecnologias de rede permitiu o que eu entendo ser uma completa alienação de vários aspectos negativos que esse governo acaba executando, mas que não chegam nas pessoas porque há de alguma forma uma quase que um sequestro da mentalidade pelo bombardeio recorrente de maneira bastante restrita na informação que chega. Eu estou falando isso de experiência pessoal a partir do quanto eu converso com as pessoas e eu arrolo ali na né, lista alguns dos eventos que o Bolsonaro né, fez como desde a da fala sobre as, as jovens venezuelanas com claras inclinações pedofílicas, inclusive na mentira. Né, porque ele na mentira que ele formula sobre o evento, que depois foi comprovado, não tem nada a ver com aquilo que ele falou, ele tem a inclinação pedofílica. Depois, o evento, de, os vários eventos de corrupção que o governo teve, e mesmo assim as pessoas falam: não, mas eu não estou sabendo disso. Então existe, de fato, me parece, uma blindagem muito forte que acaba sendo capilar, principalmente pela ferramenta. Do WhatsApp. Muito bem, esses dois pontos que eu estou trazendo vão se combinar a um elemento que talvez esteja expresso aqui na leitura que o Maurício tão bem fez, brilhantemente fez das pesquisas, que é a capacidade que o Bolsonaro tem de trair a si próprio por meio do que ele pretende fazer no pós-eleição. Então, talvez os elementos que mais estejam atuando. Num sentido de tirar alguma força desse poder que a, essa capilaridade multidiscurso tem, exatamente aquilo que está vazando do Ministério da Economia, bem como outros eventos, a questão do Tarcísio aqui em São Paulo, né? Do, do, do jovem que foi assassinado nesse evento incrivelmente obscuro da campanha do Tarcísio, mas também várias outras situações que estão aparecendo do governo Bolsonaro, que me parece estão. Posso estar muito otimista, tá, Maurício? Aí você me corrige aqui se eu tiver errado. Parece que estão começando a vazar para além da demarcação de nichos que a, né, o gabinete do ódio, essa lógica deles de redes, blindou, conseguiu montar. O primeiro tem a ver exatamente com a questão do salário mínimo. A questão do salário mínimo foi muito forte, teve uma capilaridade muito grande, talvez pela relevância e centralidade do salário mínimo para um país em que mais, quase 50% das pessoas dependem do salário mínimo para o seu rendimento. O segundo é exatamente a política uh, de combustíveis que o Bolsonaro adotou de reduzir impostos, que deu um alívio momentâneo, mas em face da elevação dos preços internacionais já está retornando para as bombas. O povo se sente isso muito diretamente. E o terceiro item diz respeito exatamente a um tiro no pé que o Bolsonaro deu recentemente de uh, ter ali... Não, não o Bolsonaro, na verdade alguém da Receita Federal lá divulgou a ideia de que não vai ter mais o desconto com os gastos em saúde e educação no imposto de renda, que é um filé muito caro à elite, à classe média alta do Brasil que pratica vários descontos nos gastos no, no imposto de renda devido, descontando os gastos que ela faz com saúde e com educação, que no final ali geram uma restituição importante. Então, a combinação desses três elementos, de a emergência dessa figura sociológica do pobre de direita é disseminado pela sociedade, gerando uma parcela substancialmente grande para afetar a votação, e talvez isso tenha, no futuro a gente vai saber qual é o impacto que isso tem sobre esses 18% que não sabem, porque eu acho que deve ter muita indecisão entre essas pessoas que lembram o passado do PT e que viram como eles melhoraram e o momento que eles estão vivendo sob a lógica motivacional e aspiracional do Bolsonaro, que é, olha, você é um empresário precarizado, tudo, não tem problema, você vai aspirar, eu vou fazer as reformas aqui e quando eu fizer as reformas você vai enriquecer. E Tire Estado das suas costas, porque Estado só serve para tributar. Ele está num limbo, na minha visão. Tá? E aí, o que vai acontecer no pós está gerando muita, acho que muita ambiguidade na cabeça dessas pessoas, por não saber se elas querem um potencial retorno a um passado de prosperidade ou um possível futuro em que elas não sabem o que, o que vai acontecer. Porque é isso que o Bolsonaro está oferecendo. Ele está oferecendo mais do mesmo. E depois, nas conversas, a gente pode aprofundar que esse mais do mesmo é, é mais do mesmo do que há de pior na história econômica do Brasil. Tá? Que vai ser um ajuste brutal que está acontecendo, que vai acontecer no pós-eleição. E que, novamente, conforme os ratos vão abandonando né, o barco e a, os, os funcionários do Estado vão vendo que o Bolsonaro tem dificuldade de se de emplacar a vitória, começam a vazar essas informações. Que foi o que vazou hoje o pacote de maldades que possivelmente vai seguir a segunda-feira pós-pleito. Qual que é o pacote de maldades? Mais do mesmo, só que aprofundando. Cortes em educação, cortes em ciência e tecnologia, principalmente na remuneração no, no complementação do Fundeb. Que tem a ver exatamente com o financiamento da educação básica. Então, já tem um pacote de maldades que vai se seguir. E a minha impressão é que talvez esse processo de capilaridade multidiscurso esteja atingindo um grau de esgotamento que está permitindo agora que frações maiores da população tenham acesso a informações que elas não tinham antes, mais do ponto de vista material e econômico. E talvez esse seja, pode ser que eu esteja confundindo desejo com análise, mas na minha visão, talvez esse possa ser o fiel da balança no próximo dia 30. Então, essencialmente era isso que eu queria começar para provocar. Agradeço demais, Maurício, pelas colocações. E, e vamos escutar aqui o que o, o chat tem a dizer. Sensacional a palestra de vocês, as falas, as ponderações. Acho que a gente ter, poderia ficar muito tempo aqui conversando sobre isso. E aí eu queria trazer uma pergunta que está no chat, que traz a questão da abstenção, que eu acho que tem tanto a questão numérica, mas também os comportamentos que levam as pessoas a se abster ou não. Então, a professora Soraya Smile, ela traz o seguinte, houve alguma pesquisa com as pessoas que se abstiveram no primeiro turno? Quais foram as principais causas de abstenção? Bom, a primeira causa, é... sim, a resposta é sim, a primeira causa é a dificuldade de deslocamento, Seja o deslocamento interregional, é, seja o deslocamento dentro da própria município. E, e, e a segunda, principalmente entre as pessoas é, analfabetas e que têm mais dificuldade de ler e escrever, é um certo sentimento da dificuldade que é participar do processo ali de ir ao colégio eleitoral, de identificar a seção, ficar na fila, enfim. É, são esses os, os principais: é deslocamentos, seja deslocamento de cidade ou intracidade e as próprias dificuldades que o processo impõe. Será que tem algum componente comportamental, de gente que não aguenta mais essa polarização? Não, isso isso tem, mas é marginal perto desses desses, desses temas aí de de, de, de de mobilidade, né, principalmente. Sim. Talvez agora com algumas capitais liberando transporte público, a gente tenha algum efeito sobre isso. A Ana Teresa Está é, trazendo o seguinte: seria possível comentar a relação entre a tentativa de criminalização das pesquisas eleitorais e o impacto que elas podem ter na definição do voto? Pô, eu queria que as pesquisas tivessem esse poder todo, né? <laughs> Mas, assim, em primeiro lugar, que não tem nenhuma. É, eu já sempre falo isso: é praticamente impossível você isolar o efeito da, do acesso à informação de pesquisa na decisão das pessoas. Isso é. Até porque as pessoas não têm um acesso homogêneo às pesquisas. Isso é o primeiro ponto. O segundo ponto que se fosse assim, vários é, candidatos que foram eleitos em primeiro turno do Senado e governador não teriam sido eleitos, porque tinha muita gente que estava tava atrás. O Tarcísio nunca apareceu em primeiro na né, estimulada, apareceu atrás. A própria Damares, o Pontes, Então, assim, na, acreditar que a pesquisa que desestimula ou estimula é, é dar um poder que, que, assim, nunca foi comprovado que existe. E, e, e só para mais uma coisa que eu tenho experiência, quem mais tem acesso à pesquisa são as pessoas que mais acessam política e geralmente essas pessoas já têm as suas posições definidas, né? É, a, o, a, o, geralmente o grupo que decide as eleições são as pessoas menos engajadas com política que não estão olhando pesquisa no jornal. Tem outros problemas para se preocupar. Muito bom. É, eu tenho uma pergunta, eu vou me unir a essa pergunta aqui, da Maria. Vocês acham que o Haddad poderia virar? Porque é tão difícil a virada, né, no, no, no quesito federal, e Por parece gente, ser é mais fácil no, no estadual, pelo que você disse. Assim, mas, é, tem a questão de ser mais fácil porque tem o volume de votos necessário para virar muito menor, então assim, não, é, não é fácil mobilizar milhões de votos. Mas, assim, eu tenho muita dificuldade de enxergar o Haddad virando, porque existe o Haddad, ele lida com duas rejeições que são muito complicadas. A primeira é a rejeição do PT no interior de São Paulo, que é uma rejeição muito estabelecida, histórica. E a segunda, quando a gente olha o mapa da capital de votação, tem muito lugar que gente que votou no Lula e não vota na Haddad. É, e porque, por um, por um motivo bastante simples, que eu já ouvi muito em pesquisa, a gente não bota na Haddad porque o Haddad não fez uma prefeitura voltada para gente, principalmente na periferia. Então você acumular duas rejeições é um desafio muito grande. Interessante. Eu, eu só é. adicionaria por esse favor, comentário. André. Fica à vontade. Não, porque te, teve alguns eventos recentes que, novamente, pode ser confusão de análise e, e desejo, mas que mostraram que podem ter um efeito. Aí eu não sei se vai ser tempo suficiente para ter esse efeito que são propostas que o Tarcísio não defendia antes da, do primeiro turno e que agora ele começou a defender, e que são caras principalmente para o interior de São Paulo. Né? Primeiro, desrespeito à questão da, da privatização da Sabesp, que eu acho que é um tema incendiário em São Paulo, incendiário, porque a Sabesp pega mais de 300 municípios e ela afeta né, profundamente a vida das pessoas. O segundo tema tem a ver, eu acho que, mais com a região metropolitana de São Paulo e pode dar um, um avanço maior para o Haddad aqui, que é a questão da, da câmera, câmera corporal dos policiais. Que, assim, as estatísticas, todos os estudos mostram, a, quando você olha, tudo mostra que melhorou a, a vida da população, caiu a letalidade da polícia, protege mais a polícia. E ele, por uma questão ideológica, o Tarcísio está né, flertando com a possibilidade de de acabar com isso prontamente. Ele está sendo realmente muito assertivo nisso, talvez contando com um bolsonarismo muito forte aqui no estado de São Paulo, mas me parece que isso é, é bem ambíguo, pode, pode ter um efeito muito pouco previsível uh, nas eleições. Eu acho que esses dois pontos são fundamentais, e, e talvez, Maurício, eu não sei, o Maurício talvez consegue perceber melhor isso nas pesquisas, quanto que existe dessa rejeição por ele não ser daqui. Ele não ser do Estado de São Paulo, ter tido esse movimento muito rápido né, de chegar na cidade, se colocar, transferir o seu título para São José dos Campos, não conhecer direito o Estado. Você acha que isso pode, no segundo turno, desenvolver a ponto de permitir uma aproximação maior do Haddad ou não? não eu acho que você levantou todos os pontos perfeitamente, da, são os atributos do Haddad nesse segundo turno. Né? É, o problema do Haddad é que ele vai ter que vencer a rejeição a ele. E eu sempre Ai. defendi que o. É, eu estou falando do ponto de vista estritamente eleitoral, não do ponto de vista uhum. político, tá? Não quero entrar na... Que o Márcio França era um candidato muito mais competitivo para ganhar o Palácio dos Bandeirantes do que o Haddad. Que o Haddad, ele... ele, A eleição de 2016 para o Haddad, ela, ela, ela trouxe uma coisa muito cruel que se continua. Que quem o elegeu em 2012, não votou nele em 2016. E continua não votando. Isso é um problema que ele vai ter que resolver, mas você tocou em pontos muito chaves. Essa questão da Sabesp, uma questão que é muito séria porque obviamente afeta de uma maneira bem concreta a vida das pessoas. Essa questão da segurança dos policiais é uma coisa que principalmente nos bairros mais carentes tem muita adesão, questões óbvias, né? Até mesmo no episódio do Tarcísio, se tivesse câmera de segurança, é uma coisa bastante óbvia. E a gente tinha uma, não ajuda ele ser do Rio de Janeiro, obviamente não ajuda. É, e a, tem muita gente que a decisão é, pô, mas eu vou votar. Já ouvi isso em vários grupos focais: ó, eu tenho que decidir entre um carioca ou o Haddad, não sei o que fazer. assim, tipo... É, é, e, mas o que mais me, do, me, me chamou a atenção no primeiro turno é que tem muita zona eleitoral que o Lula foi muito bem e o Haddad não, não conseguiu assim, ter o voto do Lula. E para ele é fundamental ficar otimizar os votos do Lula né, para ganhar. Perfeito. Sensacional, gente. A gente está chegando ao final. Muitas pessoas falando muito bem. Eu estou muito feliz também de poder participar. Eu quero deixar uma, um comentário de final para vocês também fazerem esses comentários finais. O que, que será que vai acontecer a partir de segunda? Se, caso as pesquisas eleitorais cumprirem as suas missões e a gente eleger o Lula no federal e o Tarcísio aqui em São Paulo e os outros governadores. O que, que a gente espera para segunda-feira? Deixar o Maurício começar, aquele é que manja mais. Vai lá, Maurício. Bom, em primeiro lugar, o que, que eu tenho aprendido nas eleições da América Latina e nos Estados Unidos sobre eleições polarizadas? Né? A primeira coisa que eu aprendi é que o dia seguinte é muito. É, metade do país não, go não, não gostou do resultado, e não, não é que não gostou pouco. Né? Tá, tá, vai ter muita raiva do resultado. Isso aconteceu em todos os países, da, dos Estados Unidos, a Colômbia. O, o Chile, o Peru, é, enfim, o Equador. Então assim, a gente vai ter um, o próximo governo como um governo essencialmente de déficit de popularidade, porque metade não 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 tem rejeita, a gente corre um sério risco do que aconteceu nos Estados Unidos que parte inclusive acha que o presidente é ilegítimo, que é uma coisa que a democracia americana está tendo que lidar agora e não tem pleno compreensão dos efeitos de você de ter 25% dos eleitores achando que o Biden é um presidente ilegítimo. É, e a gente corre o risco de, de ter parte da população achando que o eleito é um presidente legítimo. Então, assim, a, a, é muito é, é, esse negócio de as eleições que são decididas por rejeição com baixa margem, elas costumam produzir eleitos de baixa popularidade. Esse, eu acho que do ponto de vista da opinião pública, é muito difícil isso não acontecer no Brasil, porque está acontecendo em todos os, os países que têm a eleição tem saído dessa forma. Bom, o que eu espero que ocorra no dia seguinte, né? eu acho que o Lula sendo vitorioso, então eu vou aqui manter o, o, que eu, o que as pesquisas estão prevendo hoje. Lula vitorioso no federal e o Tarcísio uh, no estadual, muito embora eu acho que o estadual ainda não está definido. O Lula vai definir qual vai ser o ministério no domingo à noite, ele já avisou. Então ele vencendo, tendo as urnas declarado sua vitória, ele vai anunciar qual vai ser o seu ministério, principalmente aquilo que o mercado mais quer saber, que é o ministro da economia. Pelo que eu vejo, o Henrique Meireles já praticamente está com a faixa, né, vestida, de... <laughs> se comportando como se ele fosse o ministro da economia. E eu acho que há, efetivamente, grandes chances, dada a abrangência e amplitude dessa frente democrática que se formou, em que Pércio Arida né, está defendendo o Lula, em que você tem o Henrique Meirelles ali, tem, tem de tudo, né? É uma flora, bem, uma fauna bem diversificada. Então, é bem possível que o Lula faça uma sinalização para os mercados. Primeiro, no sentido de acalmar a transição, e segundo, no sentido de permitir, talvez, talvez, uma possível uh, equipe de transição. Porque a gente não sabe o que o Bolsonaro vai fazer. Bolsonaro, como no caso do Roberto Jefferson, que aconteceu, ele pode rapidamente ver que ele não tem sustentação e se domesticar do ponto de vista da política e iniciar um processo de transição caso o Lula vença. Ou ele pode né, começar a tocar o terror, como ele já vem avisando que vai fazer. E com isso a gente tem aí três meses de absoluta incerteza. Lembrem-se: incerteza é risco não calculável. Então pode ser desde que. O Supremo Tribunal Federal entra em jogo de maneira muito mais efetiva com a Polícia Federal, até uma situação em que o Bolsonaro rapidamente perde o seu apoio, o que parece haver indicação, dada a última fala que ele fez, que ninguém quis ir junto dele, a não ser o general Augusto Heleno né, e mais um integrante que eu não lembro quem estava lá, mas membros da equipe, né, que são militares e outras pessoas dos ministérios, não quiseram participar. E o outro ponto que me chama muita atenção é um pouco esses vazamentos que estão ocorrendo. Então, eu acho que esses vazamentos demonstram uma deterioração da Constituição, vamos dizer assim, do tecido constitutivo né, da, da cúpula do poder, que mostra que talvez ali já, já, já haja uma sinalização de que ele não tem força para empreender um golpe. Por isso, eu acho que isso acontecendo, a gente indo para esse lado da distribuição, são, do, são dois lados de distribuição de cauda bem longa, né? A gente não sabe o que, que vai acontecer. Eu acho que a sinalização do Lula, principalmente no seu Ministério uh, da Economia, Vai ser muito importante, porque o Banco Central ele não tem, né? Pela autonomia do Banco Central, ele não tem o que dizer o Roberto Campos Neto. Mas a sinalização do ministro da Economia vai ser fundamental para que o mercado financeiro inte inteiro veja qual que é, como que as partes do governo Lula da economia vão ficar juntas ali, principalmente na relação uh, com o Banco Central. Então, eu acho que isso vai acontecer, e, na minha visão, a tendência é o Lula tem, é, querer acalmar o mercado, como ele fez lá em 2003. Né, 2000, final de 2002, início de 2003. Uh, isso, é, isso é para o meu uh, desapreço. Né, eu não gostaria que fosse o Henrique Meres o ministro da Economia, mas também entendo a economia política como ela está colocada. E aí, dito isso, eu acho que uh, pode ocorrer, Maurício e Karina e a Gabi, que está aqui com a gente, um processo que o Lula conseguiu fazer uh, ao longo dos seus dois mandatos, que é conseguir minar as bases dessa rejeição né, ao longo do tempo por meio de políticas que eliminem. Esse ressentimento que eu coloquei, né, que eu apontei na minha fala, com relação às políticas de Estado. Então, se houver um uma concertação bem feita, e o governo Lula já fez isso, né, o PT tem quadros muito qualificados para fazer isso, é possível que a gente gradualmente consiga diminuir esse ressentimento com relação ao Estado. Não vai ser fácil, porque o rombo fiscal que o Guedes e o Bolsonaro estão deixando é imenso. Eles já avisaram que não vão entregar o tanque cheio. Mas existem possibilidades, acho que muito amplas, de uma negociação de um pacto fiscal que permita olhar para os mais pobres, que permita superar as sequelas da Covid né, no longo prazo, que permita a gente restabelecer os mecanismos de investimento e coordenação do Estado. Pelo mero fato de parar de atrapalhar, o mero fato de você remover grande parte do bolsonarismo da cúpula, eu já imagino que vai fazer o Estado funcionar de maneira mais. Né, refrescante, de maneira mais é, com mais respiração, com mais oxigênio. Eu acho que isso tende a acontecer e pode ser que eu esteja muito otimista, mas eu estou na cauda longa em que o Bolsonaro vê que ele não tem como né, agitar o coreto ali e, e causar o golpe que ele tanto deseja. Então, essa é um pouco como eu estou vendo é, o cenário pós-eleição, porque eu não consigo pensar muito a cauda longa negativa, entendeu? Que a cauda longa negativa é a anomia, é o caos, né? Que é uma escada para o Bolsonaro há quatro anos. Então, talvez eu tenha até uma dificuldade de, como roteirista Brasil, imaginar quais vão ser os próximos passos do roteirista. Estou né? com você, André. Também está muito difícil imaginar qualquer tendência para um lado pior. A Gabi está aqui de volta com a gente. Quer dizer você falar, dela, por favor. Sim, gostaria, bom, primeiro gostaria de agradecer muito é, aos nossos convidados, Maurício e André. Foi realmente é, muito importante o que vocês nos trouxeram e as discussões foram muito enriquecedoras. O papel do Ciência é fazer esse tipo de debate. A gente traz, une né, sociedade, universidade, ciência com dados sempre. A ciência é o que tem que nos guiar, e trazemos aqui dados é, científicos para discutir o que está acontecendo com o nosso país. Eu queria só fazer menção ao papel da sociedade civil, né? finalizando aqui a nossa fala, a sociedade civil tem sido é, um fator-chave nessas eleições, os movimentos de vira-voto que nós temos visto é, nas frentes amplas, em escolas, é, é, familiares, pessoas debatendo, discutindo com familiares, tentando mudar a quantidade de materiais sendo produzido para usar a ciência mesmo, dados, fatos, você assim, olha, veja bem o que você está fazendo, porque essa rede de fake news está destruindo a nossa democracia. Então, a ciência e os dados têm que mostrar a verdade do que a gente está vendo e o que está acontecendo com o nosso país, seja na educação, no meio ambiente, na segurança pública, no maltrato às pessoas, enfim, o que está acontecendo com os direitos humanos. Então, a ciência tem que trazer tudo isso e está trazendo. E a sociedade tem aí mais dois, três dias para se mobilizar e a gente tem que, que atuar nesse sentido. Passado o dia 30, teremos um país aí com enormes desafios. Eu entendo que a gente tem aí um país extremamente dividido, um país em conflito, um país onde a violência foi escalada, é, como enfim, de uma forma muito muito grande. E isso me preocupa bastante. Né? Então eu acho que a gente vai ter que continuar trabalhando e discutindo como professores, pesquisadores, como lidar com o Brasil que vem aí pela frente. Sociólogos, economistas Pesquisadores né, em geral, neurocientistas, administradores públicos, e esse é o nosso papel. É, então, assim, eu estou otimista, mas eu sei que a situação é dura e difícil. Temos mais três dias pela frente, mas eu estou aqui otimista que a democracia vai vencer e a gente vai ter um, um país importante aí para reconstruir. Mas estamos juntos e, é, enfim, fico aí com um alento. Vamos esperançar juntos. Agradeço, muito obrigada. Muito obrigada, pessoal. Até mais. Tchau. Tchau, tchau. Até.